gente estava filmando. Vamos fazer uma serra. Mesma serra que eu fiz anteriormente ontem. Muito parecida com essa aqui, ó. 30 milhões de curva. Eu não sei se vocês acompanharam aí, mas lá embaixo, muita curva. E o rapaz vai aqui extremamente carregado. Aí o que é que eu vou fazer? Vou dar uma esticada aqui, ó. Pra eu passar dele, que eu não sei como é que ele pilota, né? Vamos lá pras curvas, galera. Quem gosta de curva aí, vamos fazer curva, né? Curva com prudência. As curvas aí, ó. Opa! Vamos embora, galera. As curvas aqui, meu amigo, é animal. E tem muito acidente, ó. É por isso que eu tô dizendo a vocês que tem que ter cautela e caldo de galinha. Porque aqui, meu velho, é nervoso. Aí não vou fazer as curvas virado no 600, porque realmente eu não conheço o local, né? E você tem que ter um certo tipo de prudência. Mas aqui é muita curva. Vou contando as curvas aí, tá? Isso aí é só pra vocês, olha lá. Tô no topo, irmão. Vou lá em cima da montanha aí praticamente, olha lá. Curta mesmo a emoção que eu tô sentindo aqui, galera. Saia de casa, pô. Vem a fazer curva. Curva devagar, né? Ó. E aqui as curvas daqui é meio sinistra. Porque além de fechadas, de eu não conhecer também, a gente tem que ficar ligado com o carro onde é que vem de lá, né? Ele não sabe o que é que vem descendo. Olha lá. Você vê isso aí, cara? Aonde? Na poltrona de sua casa? Não. Isso aqui engana muito, viu, galera? Olha a curva aí, ó. Te engana bastante. Então aprenda a fazer curva, viu? Porque senão dá merda. É aquilo que eu falo, ó. Se você der um vacilinho, você sobra.